bem-vindos ao Aeroporto Internacional Antônio Carlos Jobim, no Galeão, Rio de Janeiro. Agora são 11 horas e 2 minutos, horário local. Permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado, até que a aeronave pare completamente e que os avisos luminosos de atarcinto se apaguem. Tenham muito cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use o seu celular no caminho até o saguão do aeroporto e para fumar escolha as áreas permitidas. As conexões serão direcionadas por nosso time do Galeão. Não esqueça dos seus pertences deixados na aeronave durante a nossa viagem. Muito obrigada por passar parte do seu dia conosco. Desejamos a todos um dia azul. Até breve.